Primeiro, e aí, Sam? Beleza? Tudo jóia? Bora jogar um pouco de Lies of P. Estou pronto para apanhar e bater. Você está pronto, Sam? Vamos que vamos. Temos uma missão. Nossa primeira missão é matar o gigante que está protegendo o portão. Boa noite, aí Kojaru, boa noite. Você está bem, meu querido? Vai ficar no lurk aí? Agradeço a sua presença. Vamos que vamos, que hoje tem que dar. Hoje a gente vai ter que matar essa coisa. Ah, deu mais um golpe. Esquece isso. Tá, esse golpe eu nunca espero. Que eu vou tomar, eu tomo. Noite, Koa. Rapaz, como esse bicho machuca. Olha esse bagulho dele tirar sua estamina, velho. Que é pra stunar ele uma vez, mano. Porra. Thank you.
Se não dá ele uma vez, é esse trabalho todo. Ah, errei. Cara, esse golpe é muito difícil de prever, velho. Bom dia. E aí, novo, beleza? Não! Caralho, por que eu tenho que dar duas porradas, velho? Pegou surpresa. Não esperava isso. Não esperava mesmo. Maldito. É, novo, tá bem, cara? Está. O que que está jogando? Ah, mano, o povo pagando 170 conto pra ir na BGS e nem consegue dar um passo lá de tão cheio. Tô fora. Ah, eu achei que era mais caro o ingresso pra BGS. E depende também do lugar onde você tá, né, Sam? Tem... A galera quer ficar no meio dos famosos lá e... Vai ser foda mesmo. Salve, querido Sam. Tô levando, mano. Semana é meio bosta, mas tamo indo. Cara... É... Toda semana que eu tenho que trabalhar é uma semana meio bosta. Então, basicamente, toda semana. Mas... É a vida, né? Importante que a gente tem coisas pelas quais continuamos a viver. Cara, eu fico sem estamina, mano. Vai tomar no cu esse boss, cara. Esse bagulho de tirar a estamina, velho. Sério mesmo. Muito chato isso, velho. Você tem que dar stun no cara. Pra isso você precisa de estamina. Mas... Ele tira sua estamina. Tive que refazer a aplicação de ácido nos dedos, mas o outro já está 99%, já recebi alta. Agora já deu, só cicatrizar mesmo. Ai, não, você teve que aguentar o ácido de novo, mano. Que tenso. Mas que bom que deu tudo certo. Desculpa minha voz ficar falhando.
Ano que vem treinar com nós, é isso aí, é isso aí. Sim, resumo 3 vezes no mesmo dedo. É. Foi um mal necessário, né, novo? Você aguentou como um grande homem. Ah, o negócio deu tanto que me inspirou a fazer um golpe para o boss do meu jogo. Caralho. Serviu de inspiração a dor. É isso aí, transforme a dor em criações. É isso que os cantores fazem, né? Principalmente o sertanejo. Errei, porra! Nossa, mano. O ruim é que as pancadas dele dói tanto que o boneco fica 15 anos no chão, velho. Demora muito pra levantar, velho. E nisso eu perco o maior tempo do caralho. Filha da puta! E aí, Sam, quando vai passar o filme? Confesso, é a primeira vez que eu dublo sem olhar o personagem. Espero que tenha ficado legal. Ah, mas é uma dublagem amadora, Sam. Sam, não. É, Lilo. É... O negócio é ser engraçado, entendeu? Invocaram uns demônios nesse eclipse pra levar esse sertanejo. Nossa, pra que isso? Não quero matar ninguém, não. Isso aqui dizer que eles fazem muita música de corno, né? Então eles trazem a dor deles pra música, entendeu? Foi isso que eu quis dizer. Quero matar ninguém não, pô. Deixa os caras aí. Tem uma coisa que eu posso fazer, mas eu vou tentar ir sem fazê-lo. Esses golpes que demoram é foda, velho. Você desvia e toma na cara do mesmo jeito. Filha da puta! Morri, mano. Tem que ser menos afobado. Só invocar os demônios faz o trampo. Já leva os funkeiros de bônus e os Zimbalen também. Não, para. Você tá querendo aniquilar metade do Brasil com isso aí. Mais da metade. Você vai matar 70% dos brasileiros se você fizer isso. Vai ser um genocídio completo. Te garanto que tem pessoas que você gosta que vão estar nesse meio aí. Então não faz isso não. Necessário para um bem maior. De quem? Seu? Isso não é um bem maior. É um bem menor. O bem de uma pessoa só não é maior do que o bem de várias pessoas. A conta aí tá errado.
Ai. Eu tentei defender, velho. Ai, mano. Tira muita vida, cara. Tira muita vida, mano. É metade da vida, cada golpe dele. Mais da metade. Eu vou focar em tentar. É que no começo eu tenho que usar o negócio, né, mano? Eu tenho que bater. Mas vou dar um golpe carregado, não. Vou dar um golpe normal. Vai ter trailer, Sam? Vai ter trailer do filme? Aí sim. Em breve, nos cinemas. Um trash. Melhor que todos os trash. A escolha me acertou, velho. Apertei. O Corne ainda vai dar cambalhota e vai de novo. Ele girou junto comigo. Opa! Boa, comercial! Opa! Tudo bem.
Opa! Yeah, boy! Don't stop you to get enough, girl. Don't stop you to get enough. Quest complete! Obrigado, Sam, pelos... Quantos? 22 meses. 18 meses seguidos. Obrigado, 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 obrigado. Vamos, el demonio! El capeta is dead! Cadê a camiseta? Tá confundindo o canal, Stan. Tá confundindo o canal. Eita, pô. Deixa eu me recuperar aqui. Rapaz. Deixa eu trocar o rebolo. Cadê? Raio. Não. Isso aqui eu nunca nem uso, velho. Eu nunca usei isso aqui, velho. O jogo inteiro. Tem 50 e pouco. Deixa eu só ver nas equipes aqui que eu vou colocar. Nossa, eu fiquei tão pesado assim. Faz isso aqui, né? Que pesa bagarai. Bicho louco pra me matar.
Beleza, vamos que vamos. Avançando. Não sabia que ele podia ficar invisível, não. Atalho. Baú ali, velho. Oxi. Oxi. Para mais não, hein? Eita, carra com a vida. Tá bom, esse bicho é muito chato, velho. Toma essa aí. Pera. Rápido, rápido, rápido. Pega, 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 pega. Dá tempo, dá tempo. Só pra ver. Vou ver o negócio. Onde é que tá o botão pra apertar? Naquela porta ali. Ou não tem botão? Não parece que tem. Tá bom, vou continuar então. Oxi.
atalho. Vou me banhar, me. Beleza, Sam, vai lá. Bom banho. Lava-te. É, pelo jeito eu tenho que descer, né? Escada pra voltar. Nossa, errei. Ah, barriga azul. Põe fé. Ai, consigo acertar essa porra. Aqui, ô, coisa nojenta. Disse que o bicho fica te interrompendo, velho. Você não consegue atacar. Ah, soltar peito pra lá. Irmão alquimista Dredd, embora tenha estado incompleta, que ela esteja. O quê? Que ela esteja conosco por seu nobre sacrifício. Ixi. Caralho.
deixa eu atacar seu corno. Atalho que eu vi antes. Já tem item aqui em cima. Dá pra cair lá de cima, né? Seu otário. Opa, o elemento traz a vida. Água. Um brinde, menino. Trabalhar amanhã, jovem? Trabalharei. Trabalharei igual todo peão. Jeito, né? Ah, tchau. Agora arrebentei esse bicho, hein? Arrebentei o bundinha. Lâminas grande curva, curvada ácida. Oh, ácida. Mais nada ali não, né? Ou tinha? Não. Ah, tem o item ali que eu tenho que pegar. Só cair daqui. Achei que ia morrer. Oxe, apertei o botão errado duas vezes. Eu tenho que melhorar minhas armas, hein, cara. Interessei nessa lâmina ácida aí. Como é que é essa história aí? Pom, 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 pom. A música também muito boa, né? Todas as músicas desse jogo são boas, mas tem algumas que eu acho que se destaca, velho, que são muito foda.
pô. Susto do caralho. Mano, essas estátuas estranhas, velho. Tudo quanto é canto. Ixi, tem um monte de cana aqui, velho. Você vai se mexer, né? Ah. Fez uma ponte. Eu esqueci. Eu esqueci, velho. Tô correndo que nem um idiota. Deixa eu ver a arma que a gente pegou. Cadê? Talho ácido. Corta enquanto salta para cima e continua o corte ao descer. Após atacar, sua arma se impregnará de ácido temporariamente. Defesa absoluta. Bloqueia perfeitamente o ataque do inimigo de forma temporária. Uou! Combinaçãozinha perigosa. Bloqueia perfeitamente. Vamos tentar usar ela um pouco só para testar. Vou tentar usar ela um pouco. É para cá que a gente tem que ir? Eu nem lembro mais. Pra que lado que era? Era pra cá mesmo. Tinha uma escada em algum lugar aqui, né? Pra gente subir. Era um atalho. Ah, não. Era a porta. Dano nem se compara, né? Até a minha outra tá mega upada. Tá mais 10. Opa! Tem bastão. Droga, essa porra voltou. Ah, eu só quero usar a merda do negócio.
Só que eu queria. Queria matar. Aquela arma. Ah, foi. Tem que ir pra foice pro mais 5, mano. Se ela vai ganhar alguma coisa quando ficar mais 5. Eu acho que não, né? Próxima fogueira eu faço isso. Não deve estar tão longe, não. Ai, caralho. Tô em cheio, velho. Porra, precisava acertar em cheio assim? Merda. Porra, mano. Maldito. Tchau. Estupelada. 350. Nossa, é mais forte ainda. Que eu morri. Puta, foi lá embaixo, né, mano? Nossa. Tinha que pegar minhas armas de volta, mano. Puta. Nem sei onde tá minhas armas agora. Nessa altura do campeonato. Um atalho. Deve estar ali, né? Posso tentar. Será que isso é uma boa ideia? Você quer que eu pule mesmo? Consegui. Eu acho que deve estar por aqui. Puta, mas... onde foi que eu caí? Eu tomei o golpe do negócio. Tava lá embaixo? Não, porque eu subi a escada aqui. Ali aonde? Aqui.
Onde foi que eu caí? No lugar que tem os pilar. Vai botar esses bichos, velho. Seu pulotes, não lembrar onde é que era. Parte é que teus. Não vou pegar você não. Fica aí. Fica aí. Quero brincar com você não. Ah, acho que era pra cá. Foi aqui. Foi aqui que eu morri, não foi? Com certeza. Ah, mas vai ficar lá em cima. Tô aqui com o morrimento, vai estar ali, ó. Achei. Beleza. Eu tô recuperado, ó. Agora a gente vai pra cá. A música parou. Ixi. Respeito. Eu não sei pra que lado ir. A puta. Um baú ali. Ali.
Ali que o baú tá. O lugar tá meio confuso, mas beleza. O baú eu vou ter que pegar, eu não consigo não pegar um baú. Esse lugar é um labirinto, velho. 80 caminhos diferentes dá pra você fazer. É aqui que o baú tá? Jurava que ia ser aqui? Um pouco mais pra baixo, então. Ahá! Ali, legionário. Tá ruim, não. Aquele ali que tentou me matar da outra vez. Ah, um daqueles musculosos lá. Não tenho chave? Puta. Pera, do escolhido? Chave da Trindade do escolhido. Ixi, essa é outra chave. Eu não tenho essa não. É, cadê o bicho? Ah, tá aqui. Cacete, quanto tempo você fica no ar? Boa, Viga. Viga MVP. Mão de armadilha. Ah, tem muito caminho, velho. Que merda, eu fico confuso. Tem muita opção, eu fico meio bugado. Começando a se repetir esse lugar, então. Atualizador. Tá, o que é isso aqui? Ah, tá. Tem três flechas ali. Se eu pisar... É, já sabia. Já joguei muitos Souls, meus amigos. Já joguei muitos.
Aprendi muitos dos truques do Miyazaki. E se esses caras estão imitando o Miyazaki, então... A gente sabe que vai ter alguns truques. Já conhecemos. Tá, beleza. Aqui foi onde a gente começou, né? A gente chegou por aqui. Aí teve essa armadilha. Aí, tá, beleza. Começa a me familiarizar com o local. Esse é um atalho que a gente liberou. Esse caminho aqui eu não vim. Boss. Aparentemente boss. Beleza. Então, vou voltar. Eu quero ir lá embaixo. Então, elevador. Explorando. Então, eu tenho que explorar primeiro. Então, eu só vou ficar satisfeito quando eu pegar tudo que tem pra pegar. Agora pra cá. Quero ver o que que tem. Está descendo. Interessante. Oh, atalho. É você. I'm not going back. I'm sick of consuming ego. It's cruel. There's real meals and real songs out. What? You're not? Thanks. I know the way out, so don't worry about it. I can read ego it. It's the word. I can't. Atalho. Show. Quem não gosta de um belo atalho? Opa, tem outro atalho aqui? Olha só. O nosso amiguinho quer aprender mais um emote. Ele quer aprender o feliz. Vamos mostrar pra ele a felicidade. A felicidade. Amiguinho. Hello, my only friend. It feels good. Like being hugged by the sun. It is a brilliant feeling. Like the start of spring. Thanks. De nada. Pera, tem outro sentimento? I think. If I make human friends someday, you may not always be my only friend. Oh. If I make human friends, you may not.
Ele me deu um quartzo. Obrigado, amiguinho. Mas ele é legal. Te ensinou todos os sentimentos pra ele então, né? Não, ele não me dá um quartzo. Show. Bom, eu quero combinar aquela arma de ácido lá com alguma coisa. Não sei com o que ainda. You are here. Eu quero a espada curva com isso. Acho que é dela mesmo, né? Eu tenho algum de eletricidade B. Careta. Ah, isso não tá combinado com nada? Ele é bom. Essa aqui também é boa, mano. Mas o problema dela é que ela é de técnica. Isso aqui também não é ruim, não. Vou fazer um teste. É, o alcance, pelo jeito, não fica ruim. Ela é bem longa até. Fica com ácido. Deixa eu ver se eu entendi. Não, não é isso, né? Aumenta temporariamente o ataque do próximo acerto. Ah, é isso mesmo. Aumenta o ataque do próximo acerto. Posso tentar usar ela. Tem uma coisa pra vender? Não. Uma coisa dá pra eu melhorar. Eu tenho 4 calibre. Mais um só pra deixar explosão. Vou melhorar essa lâmina. You are here. Dá pra deixar a ceifa títeres mais 5, que é o máximo. Show. Pois ficou mais 5. Agora melhorar essa. 4. 4. Você vende pedra da lua, né? Não, você não. Você vende. Quatro.
You're here. É 6, 7, 18, mais 9. Eu posso deixar mais 10 também. Show. Ela quase pegou o mesmo ataque que a outra. Ela é um pouco mais leve também. Bom, muito bom, muito bom, muito bom, muito bom. Vamos usar o quartzo. Pegar as moedas que eu não peguei. Oh, cara, sem querer. Vou falar com o mano de novo. Eu não sei se eu dei moeda suficiente pra esse cara, vai acontecer alguma coisa. Sinceramente. Vê se ele vai se curar. Quartzo, quartzo. Tem que usar o quartzo. O ácido é bom contra o quê? O mano? Tava esse. Esse habilidade. Item. Duração de consumível. Máximo de fruta de moeda de ouro. Limite de posse de consumíveis. Pente legião. Ação do preço. Aumento máximo de fruta. Ação de perdão. Aumento jogador de fábulas. Ação de consumíveis. Carregar, restante de pressão atual com antes. É mais interessante. Quando dá um parry, a arma tá rígida. Beleza. Isso vai ser legal de usar. A gente defender, o cara vai tomar um impacto. Como se nossa arma fosse titânio. Yes. Say no, I can read memories of Ego is crystallized time and memory. It's the worst. I can read memory. I can't stand it anymore. So I'm. Tu. Que outro cabo que eu poderia usar nessa arma aqui? Sei. Um cabo de motricidade. Tem esse aqui, mas ele é pesado, né? É, mas é o machadão lá, é. Fica melhorzinho essa aqui mesmo. Se eu lembro o caminho.
É mais ou menos. Aqui era... Ai, seu corno. Au! Aí com usar arma nova é sempre difícil, né? Usar uma arma nova é sempre complicado. É pra cá. Ele dá uma pancadinha e para, isso que é o... Eita, eita. Opa. Uma tela preta rápida aqui, mas voltou. Tá. Parece ser um boss. Vamos tentar com essa arma. E aí depois eu... tento com outra. Se for necessário. Uou! Is that you? Nossa, é você, cara. Você que vai me enfrentar? Cadê sua irmã? Wow, you're really something. Seriously, that's impressive. How did you follow me all the way here? Fighting is always my last choice, you know? But you're not getting anywhere near my sister, friend. You'll have to go through me first. And I actually thought we were friends. Was any of that true? In the end, I really don't care. There's only one reason we were given a mission. I'll let you go if you give me gold coin fruit. Sometimes you can buy a friendship. Is it the best way to make a friendship? Who knows, but it does work. Ah, so much talking. I'm tired of that too now. There's no way around it. You and I are going to continue this conversation, stalker style. And those conversations only end when somebody dies. So let's chat, you goddamn talking ragdoll! You don't get near my sister, got it? Personal. Dá pra alcançar a espadinha do caralho. Nothing personal.
crazy talk. I didn't want to be a burden to my sister anyway. Sorry. Mas vocês foram traidores. Tentaram me matar um monte de vez. Não tenho pena de vocês, não. Caralho, eu dei o bagulho errado. Fiz sem querer o negócio de raio. Faz diferença. Será que ficaria melhor? Você com você? O alcance deve estar quase o mesmo, né? Não mesmo. Ela dá um pouco mais de dano, mas ela é um pouco mais pesada também. Tá bem leve, dá pra gente aumentar esse peso aí. Agora é o seguinte. Assenta. Vai pular daí ou... Ai, demorei tanto. O saco. Chato. Inferno, demônio.
Nossa, essa neblina aqui desnecessária, viu? Opa! Aê! Uma festa! Olha, esse bichinho do chão aí é uma desgraça, velho. Muito chato. Agora tem um monte de caminho. Puta, por que tem que ter 30 caminhos diferentes, velho? Vamos deixar confuso. Tem muito essas porra. Todo lugar tem uma porra dessa pendurada. Porra! Saco! É outro ali em cima. Tá, o caminho pelo jeito era só esse mesmo. Aí desce, eu sei que você quer descer. Thank you.
Eu odeio essas coisas. Que pancada foi essa? Não levanto mais não? Esse bicho é chato pra cacete. Puta merda. Esperava. Pulo pela surpresa. Só enfrentei esse bicho uma vez, então não lembro os golpes dele direito. Cadê? Onde é que tá a escada? Tem que matar todos esses bichos de novo. Pegar lá. Oh, droga. Será que eu acho que se eu descer aqui? É, acho que é aqui. É, achei. Menos mal. Um me ajudou a matar o outro. Custa porra. Thank you.
Caralho, consigo atacar, velho. Ah! Olha que porra! Nossa, mano. Que bosta, velho. Fiquei preso, não consegui atacar, mano. Mano, esse barulho. Se eu não tiver atento, eu tomo mó susto, velho. Caralho. Não me deu demais, não? Mano, esse bicho machuca. Sobrou você, né? Ai, muito bom esse negócio. Gostou? Ah, na boa. Sério mesmo? Você tem puxão também? Importante é que eu matei. Oh, um recipiente críptico. Não esperava achar um desse aqui. Agora a porta era ali. Vambora. Não. Eu volto pra brincar com você depois. Você é muito chato.
que eu acho um atalho. Eu quero achar o atalho primeiro. Aí eu volto. Atalho. Viu? Eu achei que eu ia achar um atalho. Eu falei, não, não é possível. Deve ter um atalho aqui perto. Não sei o que aumentar agora. Aumentar a capacidade pra gente poder equipar umas coisas melhor. Quanto eu preciso pra upar? 15 mil, né? Agora a gente pode brincar. Voltar lá no Pinóquio. Isso é muita safadeza, cara. Aonde que tinha um bicho atrás de mim atirando, velho? Da onde que saiu isso? Aonde? Caralho, mano. Da onde saiu essa porra? Do nada, velho. Aonde que essa porra tava? Ih, que filha da mãe. Vixinho, ficou todo torto. Tá, vamos tentar matar o Pinóquio. Pinóquio é chato pra cacete. Tem uns caras aqui que eu não matei também. Queria encontrar o atalho. Por isso que eu corri. Percebeu. Au. Caralho, mas tá parecendo bicho tudo quanto é lado, velho. Cadê o Pinóquio? Ela tá mais pra trás, né? Era aqui. Eita porra! Não! Da puta, eu te odeio, velho.
Ah! Mano, esse é foda. Esse é difícil pra caralho. O momento é difícil de prever. Não! Cara, como é difícil que vai isso, cara? Ah, canto! Valeu a pena. Chato demais, velho. Esse é um pesadelo de enfrentar toda vez. Esse aí sim é o Pinóquio. É, então. Esse Pinóquio aí é um dos mais difíceis que tem no jogo. Chato demais, velho. Tá show. Voltamos, matamos ele, pegamos um quartzo. Saco. Espada batendo nos cantos. Esses lugares fechados é uma merda pra lutar com a arma grande, velho. Aquela descansada gostosa. Agora pra cá. Tá merda, cara. Mas que bosta. Borboleta maldita. Ai, caralho. Lugarzinho, filha da puta. Primeiro golpe que eu fui dar, a espada pega no canto. Ah!
Agora eu consegui. Nossa, eu errei. Beleza. Mano, assiste Dr. Stone. O episódio saiu dublado, da hora. Opa. Assistirei o... Mais 3 de motricidade e técnica. Oh. This is good. Essa arma que a gente tá, ela usa técnica também? Usa. Isso é bom, isso é bom. Eu assistirei, Sam, assistirei. Eu tenho bastante coisa pra ver também. Tem que ver ainda o... Geração V lá. Ui. Ai, droga. Eu não devia ter insistido. Saiu dublado. Saiu na Crunch, direto na Crunchyroll por dublado já? Gente, 2 horas de live, gente. Tem que parar. Necessito parar. Cara, esse jogo é muito bom, mano. Eu fico tretido. Enfim. É, vou ter que parar, porque já deu mais de 2 horas de live. Senão eu vou continuar aqui. Bom, parece que a gente tá perto do fim. Mas não tá exatamente no fim ainda. Sam, muito obrigado por estar conosco aí até o final da live. Obrigado a todo mundo que apareceu. Wesley, Nobo, Kojuaru. Valeu mesmo. Amanhã a gente volta. Não sei se eu vou jogar Lies of P. Talvez eu jogue. Talvez eu jogue outra coisa. A gente vê. Certo? Então é isso, gente. Fiquem todos bem. Um abraço. Matané. Valeu. Tchau. Vai começar, Sam? Beleza. Vou gankar você, então. Valeu. Falou. Deixar pra trás a escuridão. Eu quero a luz do bem no meu coração. Se eu devagar, gosto de seguir meu sonho mais livre. Se eu parar, ele vai fugir de mim.
majesty, so you can.